em ano de incertezas econômicas, os aumentos acabam interferindo ainda mais no orçamento das famílias. Quem tem filho em escola particular, então, vai ter que encarar um reajuste de cerca de 8% no Noroeste Paulista. O Marcelo está de cabeça quente neste fim de ano. Tudo bem, vai, que tem o 13 terceiro. mas é tanta conta para pagar nesta época que a calculadora fica sempre do lado. Mas o que mais preocupa ele mesmo é o valor da mensalidade que ele paga na escola da filha, que está no segundo ano do ensino médio. O aumento será de 5% a partir do ano que vem. E isso vai fazer com que ele gaste 20% de toda a renda familiar com a educação da jovem. É aquela, aquela matemática que a gente sempre faz. A gente vai tirando de um lado, economiza energia, economiza água, economiza compras do mês, para poder, porque falta mais um ano para ela, para ela terminar o ensino médio. Então, não tem como correr. Você tem que pagar, porque também ficar mudando de escola agora no último momento fica complicado. Então a gente vai começar a apertar o bolso de algum lugar para poder esse ano, ela. De acordo com o sindicato das escolas particulares de Araçatuba por conta do reajuste cerca de 3% dos alunos devem trocar de escola, porque os pais vão tentar encontrar uma mais barata, ou ainda até tirá-los da rede particular. Todos os anos nós enfrentamos isso, evidentemente, porque por conta da situação econômica do Brasil, tá certo? Então, normalmente o que acontece é o aluno primeiro da escola mais cara, ele procura a escola particular mais barata. E no momento seguinte, se ele não tiver condição, ele vai para a escola pública. De acordo com o censo da educação básica, em 2017, dos 46 milhões e 600 mil alunos matriculados no Brasil, quase 9 milhões eram de escolas particulares. Visite as escolas que você estão no seu radar. Converse com alunos e pais dessas escolas. Para você saber realmente qual é a escola que se adapta melhor ao seu orçamento e também às suas convicções. Quer dizer, aquilo que você acredita como educação. Acho que isso é muito importante. Por conta do reajuste, que pode variar entre 4% e 8%, não só os pais que se organizam, as próprias escolas particulares também. O dono deste colégio, em Aracatuba, por exemplo, tem oferecido um preço mais em conta. Para esse próximo ano agora de 2019, em relação agora a 2018, né, as matrículas elas ainda estão acontecendo e a gente já percebe que a gente deve ter um crescimento aí para o próximo ano entre 10 e 15%. Antes de qualquer decisão, vale pesquisar.